E hoje teve mais uma viagem teste do trem que liga São Paulo à Baixada Santista. E o repórter Vitor Faccioli acompanhou a chegada do trem ali a Santos. Como é que tá por aí, Vitão? Conta pra gente. Bom dia pra você. Bom dia para você, Vanessa. Bom dia para você que acompanha o VTV da gente. Foi o segundo teste, né? A segunda viagem teste desse trem que vai sair lá da capital paulista, na Estação da Luz, e vem até aqui a cidade de Santos, passando ali principalmente pelo terminal de passageiros de cruzeiros, e ali a expectativa é que também receba um grande investimento de infraestrutura no local. O trem acabou de parar aqui do lado da gente, é um expresso turístico, ou seja, a princípio vai ser só turístico, mas a intenção é que haja uma expansão para passageiros. Nós conversamos com o vice-governador Rodrigo Garcia, também batemos um papo com o deputado Kenny Mendes, que foi um dos principais deputados que encabeçou esse projeto, que encabeçou essa ideia. Nós conversamos com os dois, vamos ouvir o que eles falaram, e eles acabaram de chegar nesse mesmo trem. O governador Dória pediu que eu pudesse vir aqui usando o trem turístico para olhar de maneira integrada os modais para ligar Santos com a capital de São Paulo. Nós temos aqui um investimento já do VLT feito, esse investimento vai continuar. Vamos estudar com as outras cidades da Baixada a continuidade do VLT, talvez com outro modal, a Praia Grande, a Itanhaém, a Peruíbe, enfim. E a ligação com a capital de maneira integrada com a ligação com a Baixada. Eu acho que nada como você fazer a viagem, ver os desafios que nós temos para enfrentar para poder tornar isso viável, né? E no médio prazo poder dar uma boa notícia aqui para a Baixada Santista. A nossa ideia inicial, né, do governador João Dória, é iniciar com o trem turístico, ver a viabilidade, a frequência, para que possa ser ampliado com o trem de passageiros. Porque, como bem disse o vice-governador também, Rodrigo Garcia, os outros modais da Baixada Santista precisam estarem prontos, né? Tanto a expansão do VLT, né, ligando ao centro, como também o VLT ou BRT ligando o litoral sul. A partir do momento que a gente tem toda essa integração, aí sim será muito viável para que toda a população da Baixada Santista, aproximadamente 1.700.000 habitantes, possam integrar os modais da Baixada Santista, o trem para subir a serra e o metrô em São Paulo. Vocês viram o trem por fora? Tá na hora da gente embarcar nesse trem com exclusividade aqui na VTV, ó. Vem comigo, vamos embora lá. Vai ser um pouquinho difícil pro Dimas subir, balança um pouquinho, mas ó, eu dou a mão pra ele. A gente vai subindo devagar para poder mostrar que vamos entrar no trem devagar. É pequenininho, a criança aqui é grande, né, o repórter, mas já dá pra gente mostrar, o pessoal tá se acomodando aqui aos pouquinhos. Foi a segunda viagem teste, lembrando, uma viagem de cerca de 75, 78 quilômetros. Saiu da Estação da Luz, veio até aqui. Você já tem uma ideia de como vai ser esse trem de passageiros. Tem muitos funcionários aqui da concessionária responsável pelas viagens. Há um pouquinho da ideia da infraestrutura que a gente vai ter, já para começar a ter um gostinho, né, Vanessa? Para saber como é que vai ser essa linha turística. E já existe previsão de din-din, ou seja, preço de passagem que deve variar entre 15 e 20 reais. A expectativa, como o próprio deputado disse, aí demora mais um pouquinho em questão de planejamento, tem que ver um pouquinho questão de estudo, mas a gente já consegue mostrar em primeira mão. E ó, vou aproveitar aqui, que eu já vou ficar aqui de jeito, ó, vai começar a andar. A gente vai fazer uma mini viagem teste, o Dimas vai mostrando, e a gente termina nosso link com essa imagem, dando um passeio no novo trem de passageiros aqui do estado de São Paulo. Tá aí, em primeira mão, no VTV da gente, esse trem que vai atender aí toda a população que vier de São Paulo para a Baixada Santista, vai ter parada em Cubatão também. Tá aí a imagem ao vivo para vocês do trem que liga São Paulo à Baixada Santista. Obrigada, Vitão!